Graça e paz, meus amigos, vamos que vamos para mais um programa bonito da Rádio Tabi, programa Manhã Feliz com você. É isso aí, você ligado aí através do YouTube, através do WhatsApp, através das redes sociais da sua rádio. Receba aí meu abraço, Deus abençoe vocês. Obrigado vocês que têm nos dado o carinho da sua audiência, que sempre têm deixado aí seu like nos vídeos da Rádio também. Um abração para você, meu amigo Iago Souto, para você, minha amiga, minha prima Miriam, sempre ligada também na Rádio também. Minha professora, minha amiga Glenda. A Glenda é promotora de venda, gente. Vocês que precisam fazer um curso aí de vendas, procure a Glenda. Depois estarei dando detalhes do trabalho que ela faz, dos cursos, ministra sobre vendas, para você alavancar aí sua carreira como um bom vendedor. É só procurar a professora Glenda num dos seus cursos. Eu fiz um curso com ela, gostei muito e acredito que vocês também vão gostar. Maravilha! Quero mandar um abraço também para a minha amiga Daniela, que está preparando aí muitas coisas boas para nosso programa aqui também na Rádio também. Um abraço também para a minha amiga e prima Edileuza. Maravilha, lá do Pará, ligada na rádio também. A Sandra Rodrigues também, uma prima querida também do Pará, também está aqui ouvindo a rádio também. Um abração para você, Sandrinha. Um abração para mim, para meu amigo Nivaldo, minha amiga Nayara, todo mundo sintonizado na rádio também. Eu gostaria de mencionar todo mundo aqui, gente, mas o tempo é curto, o tempo é pouco, mas aí vocês sabem que eu amo vocês, estou sempre com vocês, todos os dias, vocês precisando, é só chamar aqui na Rádio da Alegria que eu atendo vocês. Quero pedir vocês também para ajudar aqui na Rádio também, no questão da leitura da Palavra de Deus. Quero que vocês também façam as leituras aí, tragam novidades. Quer ter algum testemunho, conta aqui pra gente. Tem alguma solicitação, você está desempregado, quer anunciar aí a sua ocupação, quer anunciar aí também você que tem algum negócio, quer anunciar aqui também na rádio também, fique à vontade, porque essa rádio é sua, esse canal é seu, meu amigo, minha amiga, não tenha vergonha. Explore a Rádio JB, explore esse canal que Deus abençoou para abençoar a sua vida. Eita glória, então vamos agradecer a Deus por mais esse dia especial, maravilhoso que o Senhor nos fez. Como diz um versículo da Palavra de Deus, diz assim: este é o dia que o Senhor nos fez, portanto regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Então regozije e agradeça e exalte ao Senhor por tudo que Ele fez e que Ele fará. A canção bonita que eu vou tocar hoje é com a Eishla, Simplesmente Te Adorar. É uma canção bonita, onde você irá adorar a Deus por mais que Ele tem feito em nossas vidas, em sua vida, em nossas vidas. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sintonize Web. Agora vamos de sucesso, agora depois leitura em Jeremias capítulo 43.
vontade de te adorar, que vontade de ficar aqui e te adorar, simplesmente te adorar, sem me importar com os que estão por perto. Pode ser aqui ou em um lugar secreto te adorar, simplesmente te adorar, simplesmente te adorar, simplesmente te adorar. Os meus olhos são pra te olhar, o meu coração pra te amar. Meu maior desejo hoje é simplesmente te adorar, simplesmente te adorar. Os meus olhos são pra te olhar, o meu coração pra te amar. Meu maior desejo hoje é simplesmente te adorar. Oh, te adorar, sem me importar com os que estão por perto. Pode ser aqui ou em um lugar secreto te adorar, Senhor, simplesmente te adorar, simplesmente te adorar, simplesmente te adorar. Os meus olhos são pra te olhar, o meu coração pra te amar. Meu maior desejo hoje é simplesmente te adorar, simplesmente te adorar. Os meus olhos são pra te olhar, o meu coração pra te amar. Meu maior desejo hoje é simplesmente te adorar. Aleluia, Jesus. Tu és santo, Deus. Declare que Ele é santo. Santo, santo, tu és santo. Santo,
simplesmente te adorar. Os meus olhos são pra te olhar, o meu coração pra te amar. Meu maior desejo hoje é simplesmente te adorar. Jeremias 43. O povo é levado ao Egito, ou seja, Jeremias é levado ao Egito pelo povo. Sucedeu que, acabando Jeremias de anunciar a todo o povo todas as palavras do Senhor, Deus deles, com as quais o Senhor, Deus deles, o havia enviado, e que foram todas aquelas palavras. Então falou Azarias, filho de Osaías, e Joanã, filho de Careá, e todos os homens soberbos, dizendo a Jeremias: Tu dizes mentiras, o Senhor nosso Deus não te enviou a dizer: Não entreis no Egito para lá peregrinardes. Baruque, filho de Nerias, é que te incita contra nós para nos entregar nas mãos dos caldeus, para eles nos matarem ou para nos transportarem para a Babilônia. Não obedeceu, pois, Joanã, filho de Careá, nem nenhum de todos os príncipes dos exércitos, nem o povo todo à voz do Senhor, para ficarem na terra de Judá. Antes tomou Joanã, filho de Careá, e todos os príncipes dos exércitos a todo o resto de Judá, que havia voltado dentre todas as nações para onde haviam sido lançados, com o fim de peregrinarem na terra de Judá. Aos homens e às mulheres e aos meninos e às filhas do rei e a toda a alma que deixara Nebuzaradã, capitão da guarda, com Gedalias, filho de Aicão, filho de Safã, como também a Jeremias, o profeta, e a Baruque, filho de Nerias. E entraram na terra do Egito, porque não obedeceram à voz do Senhor, e vieram até Táfnis. Profecia de conquista do Egito por Nabucodonosor. Então veio a palavra do Senhor a Jeremias em Táfnis, dizendo: Toma na tua mão pedras grandes e esconde-as entre o barro no forno que está à porta da casa de Faraó em Táfnis, perante os olhos dos homens de Judá. E diz-lhes: Assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel: Eis que eu enviarei e tomarei a Nabucodonosor, rei da Babilônia, meu servo, e porei o seu trono sobre estas pedras que escondi. E ele estenderá a tua tenda real sobre elas, e ferirá a terra do Egito, quem para a morte, para a morte, quem para o cativeiro, para o cativeiro, quem para a espada, e lançarei fogo às casas dos deuses do Egito, e ele queimá-los-á, e levá-los-á cativos, e ornar-se-á da terra do Egito, como veste o pastor sua veste, e sairá dali em paz. E quebrará as estátuas de Bet-Semes, que está na terra do Egito, e as casas dos deuses do Egito queimará.